E aí, galera do YouTube, beleza? Um vídeo aí dos Reis dos Carros para vocês. Eu queria mostrar aqui uma coisa que acontece geralmente dentro das oficinas aí. Entra, às vezes, tem um carro por dia com esse tipo de defeito. Defeito do seguinte: o carro superaqueceu, queima junta do cabeçote. Essa junta pode acontecer de misturar óleo com água ou água com óleo. Isso entrar água para o cárter e o sistema de lubrificação do carro, ou entrar óleo para o sistema de arrefecimento do carro. E também pode acontecer da água entrar no cilindro e vier, tiver uma quantidade de água aí, às vezes muito grande, o carro, no que o pistão sobe para trabalhar, ele, em vez de comprimir ar, ele comprime líquido. No que ele comprime líquido, acontece o calço hidráulico. No que o pistão sobe, ele sente o líquido, dá o calço, ele vem a entortar a biela. Ou às vezes acontece até de trincar a camisa ali, o cilindro do carro, e passa essa água de um cilindro para o outro. Isso aí é o calço hidráulico. Calço hidráulico é o seguinte: é uma coisa que arrebenta com o seu motor. Então, muito cuidado, muito cuidado. O carro superaqueceu, para o veículo, guincha o veículo até uma oficina para ver se pode ter um problema de ventoinha não ligando, válvula termostática travada, vazamento de água, vários defeitos aí no sistema de arrefecimento. Então, leva na oficina, subiu a temperatura, leva para a oficina. Não insiste: ah, vou acabar de chegar na oficina, ah, vou acabar de chegar em casa. Não insiste, para o carro. Ele vai girar lá, roda lá, o carro está engatado numa quinta marcha, você vai ver a água subir aqui. Gira um pouco rápido que vai subir mais fácil a água. Olha lá, parece um chafariz, ó, dentro do cilindro. Aqui, ó, são os dutos de vela, lá onde ele está girando e saindo aquela água. Então, ó, tá vendo espirrando água? Isso daí, ó, calço hidráulico, pessoal. Muito cuidado com isso. Valeu? Pessoal, vou continuar aqui nesse mesmo vídeo. Eu queria explicar uma coisa para vocês. Nos meus vídeos, eu não tenho intenção nenhuma de falar o nome da minha oficina, de fazer autopropaganda minha, do meu negócio aqui. A minha intenção não é essa. A minha única intenção é ajudar vocês, é mostrar aqui defeitos que acontecem no dia a dia, os mais comuns, para vocês terem uma certa noção quando você for levar seu carro até a oficina mecânica. Por quê? Geralmente você leva o carro lá: ai, meu Deus, quanto vai ficar? Ai, que problema que deu no meu carro. Você já vai ter uma noção básica aqui. E muito dos meus vídeos você vai evitar de deixar acontecer esses defeitos aí cabuloso aí que rebenta com o seu motor. A minha intenção não é falar que a minha oficina ou eu sou melhor do que o outro mecânico ali, meu concorrente, dentro da minha cidade, dentro do meu estado ou até no meu país, que é o Brasil, como muitos aí fazem, que é o melhor, que nenhuma oficina tem o que ele tem, que tudo dele é melhor. A minha intenção não é essa. Os vídeos não são para mim, os vídeos são para vocês. Não quero aqui mostrar que eu sou melhor do que qualquer um outro profissional da área, nem na parte de suspensão. Ah, não, minha suspensão faz assim e tal, a marca que eu uso é essa, a marca que eu uso é aquela. Não. A minha intenção é mostrar os defeitos aí e tentar passar uma noção para vocês de mecânica. Valeu, pessoal. Forte abraço.